É uma vida, sim, de exercícios, de dores, de esforço, de suor e de muita competição. E a gente acostuma e aprende a trabalhar com um certo nível de dor. Talento é uma coisa que, se não tiver transpiração, não adianta. Aquelas grandes bailarinas que sempre me inspiraram, agora eu estava revezando papel com elas. É gratificante quando eu piso nesse palco. Esse palco tem uma magia incrível. E o bailarino cresce, não é na aula, ele cresce no palco. Quando você vai ver o balé, mas eu vou ver Lago. Todo mundo quer ver o primeiro ato. Pam, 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 pam. Olha a música. Essa música é o ensaio de Lago. Sempre tive o apoio dos meus pais, minha mãe. E meu pai foi uma figura muito presente. Eu só me lembro do meu pai dizendo, de mim, você não tem nada. A arte, a dança, a música, ela é feita para a alma das pessoas. Existe um momento que a arte te toca. E quando ela te toca, ela não te abandona mais. Thank you.